seja bem-vindo. Hoje a nossa conversa é super refrescante. Na verdade, é um verdadeiro bálsamo para o corpo e alma. Eu quero te apresentar um perfume versátil, agradável e super leve. Pois bem, eu me refiro ao 300 km por hora Surf da Avon. E aqui nós temos o frasco. Muito bonito, por sinal. Ele foi lançado agora em 2021. É um aromático aquático e vem assinado por. Você está em busca de uma fragrância para te acompanhar nesse dia a dia e principalmente nesses dias quentes? Olha, vale muito a pena você conhecer o 300 km por hora Surf. Bem, o nome condiz bastante. Surf, ele traz a ideia realmente de algo aquático, leve, fresco, versátil, bem dia a dia. Então, se você está realmente em busca de algo assim, vale muito a pena você sentir esse perfume. Eu tenho certeza que vai te surpreender bastante. Em relação ao desempenho, a fixação na minha pele chegou até umas 6 horas, não passou muito disso. Mas como eu sempre falo aqui nos vídeos, fixação depende muito da sua pele, da região que você mora e outros fatores. Mas em termos gerais, foi até umas 6 horas, independente se fosse dia ou noite. Mas o melhor de tudo é porque você pode abusar das borrifadas, não é desconfortável. Pelo menos essa foi a minha experiência. Uma selagem de 1 hora e meia, nessa ocasião de uso, super versátil e coringa. Na minha opinião, o Surf traz aquela ideia de uma fragrância mais casual, mais informal. Porém, lógico, isso fica a teu critério. Mas assim, na minha pele eu percebi que vai muito bem em atividades esportivas, porque tem esse toque fresco, leve, dá para você usar no seu trabalho, pra você descansar, né? Ficar aí em casa, né? Numa boa, lendo um livro, numa rede, enfim. Então é um perfume muito gostoso, muito leve, aconchegante. Vamos agora conhecer as notas. No topo teremos notas ozônicas, lima e centrem, que é uma nota criada pela Givaudan. Notas de coração, hortelã, cardamomo, pimenta preta. E as notas de base, vetiver do Haiti, ládano espanhol e patchouli da Indonésia. Bem, logo quando eu aplico sobre a pele, a sensação que eu tenho é de frescor, de leveza. É um perfume muito agradável, muito gostoso mesmo. Eu tenho certeza que vai te encantar. Porque traz logo assim de imediato aquela percepção fresca, suave, como uma brisa. Mas imagina uma brisa com um toquezinho da lima, né? Esse toquezinho mais cítrico, mais doce. É uma lima muito madura, sabe? Gostosa mesmo. Eu tenho certeza que você vai amar. Porque a lima é a nota que eu mais percebo nesse momento. E ela tá perfeita aqui. Então eu vejo que a saída já nos cativa. Ao longo da evolução, vem para mim aquela percepção especiada, mas aquele especiado fresco, suave, nada invasivo, nada incômodo. Nós temos cardamomo, nós temos pimenta preta e temos também hortelã. Hortelã é uma nota que eu acredito cativa, porque ela traz muito aquela ideia de algo um pouco gelado, herbal também, fresco. Então, é uma nota que particularmente eu gosto bastante, principalmente nas fragrâncias aquáticas. E eu percebo que a junção da lima, da hortelã, realmente deu mais do que certo. Então, ao longo do tempo, essa percepção mais leve, né, que remete à brisa, vai se fundindo com esse toquezinho de hortelã e vai trazer aquela percepção gelada. Por isso que o nome Surf traz muito essa ideia mesmo, assim, de mar, né, dessa maresia, e ao mesmo tempo de algo gelado. Porém, antes que você me pergunte, linda, mas tem calone? Olha, eu não percebo calone nessa nota, nesse perfume, sério. Nada que remeta a clara de ovo, coisas do tipo. Então, sinta sem medo. E ao longo do tempo, nós temos as notas de base. Nós temos aí vetiver, nós temos ládano, patchouli. Eu não percebo esse perfume amadeirado. Na minha pele, ele não se comporta dessa forma. Pelo contrário, o que enfatiza na minha pele é essa percepção aromática, especiada, fresca, suave. Traz também umas nuances herbais verdes, mas muito confortáveis mesmo. Mas ele é um perfume, no geral, bem aquático. Tem um toquezinho marinho aqui, até porque, né, tem que condizer com o nome, é surf, então tem que trazer essa ideia mesmo do mar e tal, desse esporte. Mas acredito, é um perfume muito gostoso, surpreendente. Eu acredito que a Avon realmente assim, foi muito feliz na criação dessa fragrância.
E temos aí perfumistas renomados assinando essa criação. Então é mais um motivo para que você conheça. Então, se você está em busca de uma fragrância aquática, aromática, especiada, fresca, versátil, confortável e compartilhável, conheça o 300 km por hora Soft. Vou acreditar que você vai amar. Certo? Em relação ao design, nós temos uma caixa muito bonita em tons de azul. Aqui. 300 km por hora Soft. Aqui algumas informações a respeito. Aqui está o frasco. Muito bonito. Borrifador muito bom. Deixa eu fazer assim. E aqui a tampinha. Fosca nesse tom de azul. 300 km por hora Surf é uma fragrância que eu recomendo. Vale muito a pena você conhecer. E quem sabe ter na coleção. Eu vejo que é aquele companheirinho para o nosso dia a dia. Principalmente nesses dias ensolarados quentes. Eu acredito que será uma ótima alternativa. Você vai secar rapidinho, tá? Mas assim, como todo perfume, eu sugiro que você sinta antes na pele, acompanhe a evolução da fragrância, que isso faz toda a diferença, tá? Eu vejo que realmente assim, sentir antes é sempre importante. Mas de qualquer forma, a minha opinião, pelo menos assim, pessoal particular, é que é um perfume maravilhoso, que particularmente eu amei, adorei. E que eu acredito vai fazer muito sucesso e que não seja descontinuado, lógico, né? Pois bem, esse perfume eu recebi da parceira aqui do canal, a Conceição, do Relíquias Cheirosas, essa que você está vendo. Pois bem, a Conceição, ela vende os produtos da Avon, mas não apenas a Avon, ela também vende produtos para os cabelos, que é o divã dos fracionados. Então, caso você tenha interesse em algum produto da Avon ou mesmo cosméticos para os seus cabelos, eu vou deixar no box de informações todos os links para que você possa entrar em contato com a Conceição. Tá certo? Pois bem, eu me despeço de você, desejando, lógico, um ótimo dia. Deixa aí nos comentários se você já conhece esse perfume, qual a tua percepção em relação a essa fragrância, tá bom? Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchauzinho.